Agentes da PSP do distrito de Évora aproveitaram um kart elétrico, o AlcoKart, que simula a condução sob efeito do álcool, para se colocarem na pele de condutores embriagados. A experiência foi proporcionada por um projeto da Associação GAR, que quer sensibilizar para os perigos de aliar álcool e condução, de forma a tentar reduzir a sinistralidade rodoviária. Os pilhos estavam difíceis de contornar? Muito. Se fossem pessoas, acho que os faria nos 50 feridos. Quando tentamos transmitir as mensagens aos condutores e há sempre aquelas palavras de estou bem ou é pouco tempo, vou devagar, numa situação assim que pudéssemos ter um simulador no local faria diferença. As pessoas assumiriam melhor uma realidade. Foi uma boa experiência e eu acho que deviam haver mais deste tipo, porque a teoria, há muita teoria, a prática é pouca. E nós a sentirmos na realidade e na prática os efeitos, como se estivéssemos mesmo, portanto, é completamente diferente. E eu acho que a consciencialização vai ser diferente nas pessoas. A condução sob efeito do álcool dá a sensação de controle da viatura, mas as estatísticas dos acidentes mostram que nada está mais longe da realidade. Portugal tem mesmo um peso significativo nas mortes na estrada a nível europeu. A faixa etária entre os 25 e 30 anos morre-se muito na estrada, nesta faixa etária. Nós, com o AlcoKart, pretendemos trabalhar isso mesmo, pretendemos prevenir esses acidentes, porque isto é uma morte evitável. Por que não também chamar as forças de segurança a estarem daquele lado e terem a percepção de como as coisas se passam? O AlcoKart mostra que o álcool afeta a visão e a coordenação motora. Uma conclusão a que é preferível chegar-se sóbrio, entre risadas e brincadeiras, do que tarde demais na estrada. Thank you.